Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e estamos começando mais um BDM 4x4. Pessoal, hoje é quarta-feira, mas esse aqui será o BDM de sábado, beleza? Vou gravar hoje, quinta e sexta. Por que, Neto, vai gravar 3 dias? Porque não estou tendo tempo de captar as imagens, pessoal. Não estou tendo tempo. Tá aquela correria santa, graças a Deus. Não estou tendo tempo de nada, certo? Tem que editar, tem obra, tem gente para carregar, tem tudo vocês imaginarem o que está acontecendo aqui. Mas vou tentar manter um BDM por semana, pelo menos esse final de ano aqui, turma, beleza? Como eu já falei, agora nós estamos na safra da Águia, safra de oficina em geral, beleza? E olha que surpresa, que dia especial hoje novamente. Estão reconhecendo essa Hilux aqui, pratona, bonitona aqui? É do nosso inscrito João Felipe, turma, é isso aí. Olha ele ali, ó. Aí, João! Um abraço aí pra galera aí do BDM. Do BDM do Neto aí. Muito bom, vim trocar o óleo da... Ó, ele vem trocar o óleo, o fluido da direção. Já tá trocado, turma. Já tá terminado o serviço, tá indo limpinho, bonitinho. E o pessoal já me pediu fazer um vídeo de troca de óleo de câmbio. E o João Felipe tá de prova, não consegui fazer o vídeo. Foi, não foi, João? Muita obra aqui, a oficina lotada, tá difícil. Então, turma, tá vendo? Eu ia fazer o vídeo dessa troca de óleo de câmbio, troca de óleo da direção, não consegui. Não deu tempo, mas já tá feito o serviço aí, vamos embora. Beleza, João? Sempre bem-vindo. Aquele abraço. Prazer. Tá aqui o Missier agarrado na orelha dessa Hilux brancosa aqui, ó. Firme aí, Missier. Vamos aí. Aqui o Golf fazendo uma revisão de bucha de agregado. Pera aí, menino chinês, baixa pra nós aí, vamos mostrar aquela corredentada. Pessoal, Uninho, Uno Sporting, aquele Uno que... O Uno que sucedeu o milizinho, certo? O cliente reclamou de vazamento do radiador, turma. Aí o menino chinês já engatou aqui, ó, a nossa ferramenta de teste de arrefecimento. Já meteu um bar e meio, já descobriu o vazamento, China? Já descobriu o vazamento, turma. Pessoal, e como era a revisão, olha que menino chinês aplicado. Ele tirou a corredentada pra ver. Olha a corredentada do carro, como é que tá? Rachando, turma. Olha aí essa rachadura. Tá vendo aqui? Duas rachaduras, galera. Rachou, cara. Chegou na hora, rapaz, na hora. Achou o vazamento aqui, menininho? Vamos mostrar o vazamento pra turma aqui. Ah, turma, aqui ó, o menino chinês colocou a ferramenta, ó, pingando a água aí, ó. Levantei, vamos mostrar, vamos ver se a gente vai captar. Olha aí, beleza, olha aí, turma. Que vazamento brutal chinês. Ó, turma, vazamento aí pingando a água, olha só. Deixa o menino chinês trabalhar aí. Daqui a pouco a gente vê onde que é esse vazamento. Beleza? Combosa, esperando a vez dela. Pessoal, a parede tá indo pro chão, ó. Aqui já tá toda derrubada, esse lance já foi derrubado. Ali já tá bem no final. E aqui eu vou usar metade da parede aqui. O Golfão, olha aí, ó. Fazendo a troca das buchas do agregado. Esse carro é aquele carro do rapaz. Ele que fez o serviço no notebook, tô. Ele mexe com informática. E olha que legal aqui, olha quem voltou. A da revitalização, ó. Chegou do martelinho de ouro, galera. Vamos aproveitar que ela tá no sol aqui e vamos dar uma olhada. Vocês lembram aqueles amassadinhos que estava pela lateral? Pois é, ó. Tirou todos, turma. Não tem mais nenhum. Lembra, não sei se... Bom, de um amassadão bem aqui assim, ó. Ó. Só dar uma polida agora e já melhorou. Na lateral inteira. Bem aqui tinha um bem grande, ó. Já desamassou tudo. Agora vai ser
Tem que ser feito um reparo aqui, né? Tem que ser feito um serviço de pintura aqui, ó. Vai pintar só essa lateral. Eu comentei com ele, pessoal. Falei, cara, seu carro é tão original, vamos pintar só essa lateral. Só essa parte que tá pior aqui, ó. Ó a caminhonete do João Felipe, nosso inscrito. Fez o serviço da direção. Tá sendo pro teste agora, turma. Como vocês acompanharam aí, galera, tá, rapaz, eu não consegui fazer o vídeo da... Eu até prometi pro inscrito aí que ia fazer o vídeo de troca de óleo de direção, mas não deu, cara. João Felipe tá vindo fazer com nós aí as manutenção do carro dele. Aqui é outra lateral da caminhonetinha. Tirou todos os amassadinhos, turma, todos. Então, turma, é isso aí. BDM no ar. Tô na quarta-feira gravando o BDM de sabadão. Eu vou tentar captar material hoje, quinta e sexta. Sexta-feira eu edito, sábado vai pro ar, beleza? Mas já tem um vídeo pronto aqui. Um vídeo nostálgico. Quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, ele já estará no ar, que ele vai daqui a pouco. Então, ficou legal, né? O 212, não ficou? Um momento de nostalgia ali. O salão tava aberto, eu entrei lá para dar aquela... Reviver o nosso passado. Eu sou o seguinte, relembrar... É viver. Beleza, galera? Então esse BDM do ar, curte, compartilha, se inscreva, não custa nada. Aquele abraço. E bora lá. Vídeo! Pessoal, Ranger 3.2, revisão brutal, tá pronta, ó. Milionário tá aqui acabando de fazer os acertos dela. O aparelho, olha ele aí, ó. Acabando de fazer o acerto da Ranger. Tá pronta. Rapaz, hoje de manhã nós já fizemos revisão de Ranger, de Corolla, de Pajero, full. Ó a revitalização. Que beleza, hein? Aqui, ó, mais uma brutal. S10, Colina. Isso aqui é Colina ou é Tornado, essa aqui? Isso aqui é Tornado. S10 Tornado, galera. Messias garrado na orelha. Tá? S10, ó, brutal. Tocando tudo mais um pouco. E ali tá a revitalização, galera. Bom, já mostrei a... Como é que chegou depois do martelinho, né? E o menino chinês tá aqui na... A S10, galera, aí, ó, vai trocar cubo. Essa S10 aqui, ó. Vai trocar cubo, pastilha, pivô. Olha os pivô e bucha da... Acho que é da do Hilux. Que ontem... Pessoal, a regra é clara. Gravação interrompida. Ligação recebida. E aqui, pessoal, da S10, ó. Trocar o... Disco com cubo, graxa azul, turma, ó, graxa azul, é graxa azul. Essa parte de embuchamento aí da Hilux que fez ontem, uma brutal. Trocou até cinta do airbag. E aqui o câmbio da Comboza. Tá o menino chinês garrado na orelha desse câmbio. Aqui, ó, vamos revisar o câmbio também, vamos ver aqui. Só que eu acho que no final das contas vai ficar melhor, mais rápido, mais barato trocar esse câmbio, né? Bom, vamos ver o que tá acontecendo aqui. Beleza, turma? Então vamos lá. Milionário finalizando a Ranger. E a Comboza está lá no elevador. É isso aí. Pessoal, vocês viram aí o milionário, nessa vinhetinha que acabou de passar, essa
serviço com musiquinha. Vocês viram o detalhe dele colocando o dedo no funil para não pingar no carro do cliente? Faz de novo aí, milionário, em câmera lenta agora, ó. Tchan, coloca ali para não pingar o funil. Pequeno detalhe que faz toda a diferença, né, não, turma? Esse povo são de ouro, meu Deus do céu. Não troco por nada nesse mundo. Vai, Messias, faz barulho, filho. Aí galera, o Golf, Volkswagen Golf Sportline. Esse é aquele carro do nosso amigo que fez o serviço no notebook e que cuida bem do carro. Trocando o óleo do câmbio, dá uma olhada. Tá pingando óleo aí. Ele é o seguinte, ele é entusiasta de automóveis. Então ele gosta do carro, gosta de cuidar, gosta de mexer, põe a mão na massa, participa dos fóruns, é inscrito no canal, é tudo. Ele mesmo viu aquele banner do que o notebook caiu no chão, ele já me mandou um zap, já falou que ia arrumar, que não ia cobrar, que não pode ficar sem a BDM. Ele falou de jeito. E aí o que aconteceu? O que acontece? Ele foi e trouxe o Golf para trocar o óleo, ele botou um óleo sintético, só que ele pesquisando, viu que tem que ser óleo mineral. Ele trouxe um óleo alemão. Vamos dar uma olhada aqui o óleo que ele trouxe? Ele foi lá na Volkswagen e encomendou, galera. 2 litros. Ó. Volkswagen Golf. Esse aqui é o número original, né? G052-512A2. Aqui tá em alemão, ó. Getreble Afterzarden. Não, Doi. Isso aqui tá em alemão. Esse aqui é o nosso inglês. Dear Oi. Esse aqui é em espanhol, né? Wooly de Boat. E aqui em russo. Lei russo agora aí, Neto. Rapaz, ó, tá assim, ó. Magno ADF Ana Batista Top. O que acontece? Ele trouxe esse óleo aqui. Eu fui ver aqui, cara, ó. Óleo de transmissão. Fluido mineral tipo Volkswagen. Para transmissão e manual de veículo. Especificação 75W GL4. Cara, óleo mineral, velho. Impressionante, né? E quanto, Neto, que eu li desse óleo aí? 150 prata o litro. Ele mandou vir 2. Aí a gente vai colocar agora os 2 litros do óleo, óleo original na caixa dele, na caixa de marcha original. Beleza, né? Então, mais um carro para o BDM de sabadão, turma. O Golf Sportline fazendo troca de óleo de câmbio. Bora lá, turma, bora lá. Você já deu like do vídeo? Você já se inscreveu no canal? Você já compartilhou? BDM no ar, vamos lá com aquele gás! Oh, gás!
vocês estão aí? Saudade do BDM? Essa semana foi uma loucura, loucura, loucura! E agora, sabadão de manhã, ó, essa hora já era para estar fazendo o upload do vídeo de sábado, mas vocês viram, após a queda do notebook, teve o conserto do hardware do notebook e agora essa semana debruindo no software. Ontem à noite eu consegui arrumar, por isso foi o BDM 214 hoje ao ar, galera, respondendo a pergunta do João Batista. Beleza, hein, João? Tamo junto, cara. E agora eu vou acabar de gravar o BDM hoje, vou editar ele hoje, renderizar ele ainda hoje, para ver se amanhã eu consigo botar ele no ar. Beleza, galera? Então, já que nós estamos aqui agora, todos juntos, vamos começar o momento mais esperado da história do YouTube. As perguntas e respostas do BDM, turma. É isso aí. E para começar, deixa eu falar sobre o óleo. Esse óleo aqui, João Batista, e para todos os inscritos. Esse óleo 75W90, turma, tá vendo aí? Esse óleo é o óleo que eu uso nas caixas de câmbio, transferência, diferenciais dianteiro e traseiro em todas as Hilux com câmbio manual. Beleza? Então, João, na sua caminhonete aí, revisa o óleo também, tá? Coloca esse óleo, deve ter esse óleo para vender aí na sua região. 75W90 é sintético, tranquilo? Que eu ia falar no vídeo da alavanca e acabei me esquecendo. É o quê? Acabei de receber uma ligação, cara. Esqueci de colocar em modo avião, mas vamos embora. E para nós começarmos as perguntas e respostas do BDM, eu quero começar com uma pergunta do Gildo, galera. Oi, Gildo, velho. Tamo junto. Ele comentou assim, turma. Rapaz, faz um tempinho já, hein? Olha, faz... Nossa, Gildo, desde o dia 29 que eu não respondo pergunta, cara. Ele perguntou assim: Neto, você pode me dizer por que a Gates vende a corrente de acessórios numa embalagem preta? Em outros casos, ela também vende corrente dentada ou só na embalagem vermelha? Por que essas diferenças de cores das embalagens? Resposta nos próximos vídeos. Aquele abraço! Gildo, cara, desculpa a demora. Você viu o que aconteceu aí, não deu para gravar vídeo direito, mas vamos lá. Respondendo a pergunta do Gildo, uma pergunta muito importante, turma, sobre peças falsificadas. Gildo, a Gates, quando for caixa de correia, é a caixa vermelha, branca e preta. Quando for a caixa de kit, é a caixa vermelha e preta, com detalhes brancos. Beleza? Como esse exemplo aqui. Então, o que acontece? Cuidado, pessoal, está tendo uma invasão de peças falsificadas no mercado. Cuidado, muito cuidado, turma. Eu recebi um vídeo essa semana mostrando peças de marcas boas, galera. É por isso, turma, que às vezes você coloca uma peça boa no carro, por exemplo, pastilha. Você coloca a pastilha num carro e essa pastilha não freia direito, fica sujando a roda, soltando pó, fazendo barulho, enfim. Tudo aqueles problemas que dá em peças ruins. E quando a gente vai ver, não é a marca que está deixando a desejar, é uma peça falsificada. Então cuidado, Gildo. Então, Gildo, essa diferença na embalagem, você falou da embalagem preta, né? Eu não conheço a embalagem preta, Gildo. Se for a embalagem preta, cuidado, pode ser falsificada. Eu conheço a embalagem branca e vermelha da Gates. Tranquilo? Netão, peças OEM, Renault. OEM, pessoal, é peças de reposição, tá? Do aftermarket. Renault estão cada dia mais em conta mesmo. Oficina, a cada dia que passa, está caminhando para trocar o conjunto de peças. Exemplo, bandeja, bucha, pivô. Fica melhor e show. O Nando fez esse comentário naquele vídeo lá que troca, que a gente condenou um pivô. E foi na Renault e tinha a bandeja completa para vender. E a bandeja completa não tinha um preço tão fora do mercado assim. Então, não era aquela exorbitante, aquela coisa extorsiva. Era um preço muito bom, inclusive. O Nando continua falando. Netão e suas frases. Tudo que existe hoje um dia foi sonhado. Digo mais, aguardado e muito esperado. É com muita oração, empenho, trabalho e no tempo certo vai acontecer. Sonho não só se realiza, se vive. Estou vivendo um excelente sonho. Deus é maravilhoso e misericordioso por nos proporcionar tudo em nossas vidas, mesmo sem sermos merecedores. Deus nos honra com o melhor. Obrigado, meu Deus, por intermédio do único e suficiente Salvador, Jesus Cristo. Que é isso, hein? O Dando agora estava inspirado, além de falar uma poesia, que um poema, ainda pregou.
É isso aí, gente. Glória a Deus, glória a Jesus Cristo, nosso único Senhor e Salvador. Pessoal, o Lucas Soares falou assim: mais um BDM digno de Oscar. Que é isso, pessoal. Vocês estão me deixando sem graça. Mas tá bom. Valeu, Lucão. Valeu, Soares. Tamo junto, cara. O Arnaldo Souza, valeu, Netão. Like, like, like. William 987 comentou: muito bom o BDM de hoje. Valeu, William 987. William 987. Agora a gente colocou uma foto do perfil aqui, ó. Beleza? O Marcelo Saito perguntou: fala, Neto, beleza? Parabéns pelos vídeos, excelente trabalho de toda a equipe da Mecânica Águia. Não encontrei o óleo para a difusão traseira LSD da Hilux. A oficina recomendou colocar um óleo mineral 75W90 mais 300ml do Bardal GA. Você acha que esse Bardal GA substitui o aditivo para LSD? Abraço, valeu! Não, Marcelo, não substitui. Esse Bardal GA aí, pelo que eu me lembro, é para peça desgastada, não é? Eu posso estar enganado. Mas, cara, esse óleo aqui, ó, 790, olha no rótulo aqui atrás, ó, nesse ponto. Esse óleo aqui tem o aditivo, foi rápido demais, né? Dá uma olhada no rótulo traseiro aí. Esse óleo tem o aditivo LSD, hein? Tenta achar esse óleo aí, cara. Não coloca o óleo Bardal já não, que não vai dar certo não, não põe não. Porque lá tem aqueles pacotes, aqueles discos. Se botar esse Bardal já em um óleo muito grosso, não vai lubrificar dinheiro, pode ficar estralando esses discos. Beleza, Marcelão? O Lucas Soares perguntou, turma, lá naquele vídeo de troca de óleo da Hilux que eu fiz, que é um dos vídeos mais vistos do canal já, já tá no ranking. Netão, o meu Corolla está com 180 mil quilômetros, devo trocar? 180 mil quilômetros? Soares, cara, você troca logo, cara. Só que assim, cuidado, porque com essa quilometragem talvez o óleo, você troca o óleo e pode dar problema no câmbio. No seu Corolla tem que ser feito aquela troca, como esse vídeo da Hilux que eu coloquei o link aí, assiste esse vídeo aí. Tem que tirar fora o cárter, trocar o filtro, lavar os ímãs, fazer um enxague muito bem feito para colocar todo esse óleo sujo para fora, para ver se não estragou o câmbio já, tá? Porque é assim, galera, a gente tem que pensar da seguinte maneira. Óleo de câmbio, ou você troca ou você espera quebrar. Não tem acordo. Eu tô com um problema aqui, pessoal. A concessionária, tô falando para os clientes trocar o óleo com 300 mil quilômetros, com 180. Onde é serviço? Aquela CW4 do último vídeo, óleo sobre troca de óleo de câmbio que eu fiz. Acho que é o vídeo, deixa eu ver o número do vídeo aqui. O vídeo 210. Naquele carro lá, o cliente ficou na dúvida se podia trocar ou não podia. Eu falei: não, cara, pode trocar, não tô querendo vender mais pra você não. E ele já sentiu o câmbio trocando melhor de marcha, ó. Hilux SW4 2014, 15, se eu não me engano, o ano dela. Troquei o óleo aqui, ele falou: Neto, realmente, ficou a maciez na troca, melhorou muito, cara. Então, Soares, troca sim, cara, troca sim. Se for da região aqui, traz o carro aqui pra nós. O Juliano Rosa perguntou: boa tarde, preciso trocar o óleo da transmissão da minha Pajero Full 2014. Vocês trocam? Onde fica a oficina? Sim, Juliano, eu respondi para você e por escrito lá no seu comentário, tá? A gente troca sim e a oficina fica em Sinop. Você é da região nossa aqui, entre em contato pelo telefone que eu coloquei lá também, que a gente troca ideia melhor. Beleza, Juliano? Mas troca sim. O Jean Carlos comentou: Netão, muito bom esse BDM, o montador da Sustentação de Saveiro, o Cross é muito artista, como ele conseguiu? Pessoal, naquele vídeo que eu falo que o artista, vamos usar essa palavra, o artista conseguiu montar virado os coxins do amortecedor da Saveiro, é impressionante, é difícil, é muito mais difícil montar virado, ele conseguiu. Agora, como é que ele fez, cara? O coxim atravessou para cima, assim, ó, aquele apoio do amortecedor subiu. Meu Deus, que lambança. Isso é uma lambança. Eu não sei como ele conseguiu. Wesley Prata comentou: sabe se ano 16, 17 já foi solucionado esse problema da bomba? Lá na Ranger, pessoal. Wesley, eu não sei, cara. Eu sei que é o mesmo motor, tá? Como vocês viram aí, tem um vídeo que eu instalei um kit conforto numa Ranger 2020. E o motor é o mesmo. Falando em kit conforto, vocês viram aí nessa vinheta que antecedeu as perguntas e respostas? Eu instalei um kit conforto no S10 também essa semana. Estou instalando kit conforto direto aqui, pessoal. O pessoal está gostando.
O Mário Castanho mandou aquele abraço e falou assim: vou dar um rolê de maréia. Hello darkness, my old friend. Agora eu tô respondendo as perguntas, você fala de maréia, mano. Você não tem. Você joga pra cima de mim uma maréia assim, eu não acredito, cara. É isso aí, Mário. Você já é da família já, cara. Fica tranquilo. O Bruninho falou, VDM top! Netão, aqui no interior de São Paulo tem uma SW4 de mulher que só andou no asfalto. Quando for comprar a sua, procura pra cá também. Aquele abraço. Beleza, Bruno Lima. Eu pretendo começar a procurar SW4 lá no ano que vem, a partir de, sei lá, março, abril, por aí. O Roberto Espíndola perguntou, boa noite, amigo. Você pode me tirar uma dúvida? Eu tenho uma SW4 2008, ela normalmente é 4x4, qual o percentual de tração? É dianteiro ou traseiro? Roberto Filho, é traseiro, tá? Ela tem o 4x4, ele desliga a parte dianteira. Da SW4 2008, deixa eu me lembrar aqui. Eu lembro que a gente tirou o cardan de SW4, olha o que aconteceu aqui uma vez, pessoal. A gente tirou o cardan de uma SW4 para fazer, trocar a ponteira e a espiga, e o cliente não podia esperar, ele... Tiramos o cardan para ele sair. Então, quem tirou o cardan, o carro não saiu, turma, não andou. Só andava com as quatro rodas ligadas. Então, a SW4 tem uma tração semi-integral, mas a porcentagem maior é na traseira, tá, Roberto? Se eu não me engano, acima de 60, desliga-se a dianteira e volta a funcionar a traseira. Eu preciso confirmar isso, faz tempo que eu li sobre isso, turma, eu estudei sobre isso. Mas, se eu não me engano, é isso, mas a porcentagem é maior na traseira, beleza, Robertão? O Bruno Marinho falou, show Netão, não só correspondeu como foi além das minhas expectativas, beleza Bruno. O Nando Tech fez um comentário num vídeo que eu achei muito interessante, ele disse assim ó, like em 3, 2, 1, BDM 4x4 do ar, plantão BDM 4x4, ele falou assim ó, ops, plantão BDM 4x4, e como digo, Toyota é Toyota né pai. Naquele vídeo pessoal, do governo do Brasil, o presidente nosso atual, ele explica que a Toyota está investindo um bilhão no Brasil por causa dos incentivos que o governo está dando para a tecnologia flex. E não só vão fazer um carro híbrido flex, como já tem, né, que é o caso do Corolla, como estão desenvolvendo um carro elétrico a partir do etanol, entendeu? Vão romper as moléculas de hidrogênio do etanol e tirar a eletricidade dali, turma. Ou seja, vai entrar, não vai precisar ficar carregando em bateria. O carro vai ser elétrico de forma autônoma, ele será elétrico. Você vai colocar uma quantidade de combustível, etanol no caso, e ele vai tirar o hidrogênio. E se eu não me engano, turma, o hidrogênio, eu acho que um litro de etanol, um litro de combustível, com essa tecnologia, anda centenas de quilômetros. É uma coisa espetacular se o Brasil conseguir essa tecnologia. Aí sim, turma, eu acredito no carro elétrico. Igual eu já disse em outros vídeos para vocês, eu acredito no carro elétrico, eu acredito no carro híbrido e nesse tipo de tecnologia da Toyota. Agora, carro elétrico que é carregado na tomada, Querem que eu faça um vídeo comentando, dando a minha opinião sobre carro elétrico? Então fala nos vídeos aí. Comenta aí, Neto, fala sobre carro elétrico. Eu vou falar para vocês que eu, como já disse, eu não acredito em carro elétrico. Hoje não, por diversos fatores. Imagina uma coisa, turma, só uma coisa para você imaginar. Qual é o grande vilão de uma casa? Não é o chuveiro elétrico? Pois é, todo mundo chega do serviço, chega em casa e as pessoas falam, muda o horário do banho, fica um pouco mais tarde para todo mundo não ligar o chuveiro elétrico ao mesmo tempo, não é isso? Agora você imagina todo mundo chegando em casa com o carro elétrico, ligando ele na tomada e tomando banho ainda. Um fator só para se pensar sobre o carro elétrico. O Bruno Mali falou assim, Netão, vou fazer uma participação especial direto do Pico do Jaraguá, São Paulo, para o canal mais top do YouTube, BDM 4x4. Ele botou a mãozinha assim, ó. Tamo junto, Bruno. Estamos esperando essa participação especial, hein, Bruno? Manda aí que no próximo vídeo, assim que ela chegar, a gente coloca. Beleza?
Alô, Netão, BDM 4x4, diretamente do Pico do Jaraguá, ó, São Paulo. Manda aí aquele abraço pra galerinha, ó, Luiz Henrique, o primo, vocês, a esposa, Paula, a prima, Lainha, a prima, Yuri, o sobrinho. Aquele abraço. Netão, desejar pra vocês aí, desde já, um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo. Tamo junto. Aquele abraço. O Sandro Medeiros falou: parabéns pela evolução, graças a Deus e ao seu compromisso com a honestidade você venceu. Ô, Sandro, beleza, cara. Graças a Deus, turma. Quem sou eu? Mano, quem sou eu? É graças a Deus, cara. É ele que ajudou, é ele que manteve, é ele que mostrou os valores. É tudo, em tudo dá graças. Que eu diminua e que ele cresça mais e mais. Foi Deus, turma, foi Deus. E compromisso com a honestidade, pessoal. A gente tem que... Honestidade também é hábito, tá, turma? Pensa, veja só, vigie os seus sentimentos, pois eles se tornarão os seus pensamentos. Vigie os seus pensamentos, pois eles se tornarão as suas ações. Vigie as suas ações, pois elas se tornarão o seu hábito. Vigie o seu hábito, pois ele se tornará o seu caráter. Entendeu? Tenha um sentimento, pessoal, de amor ao próximo. Tem o sentimento de querer ajudar, de querer tratar as pessoas como você mesmo gostaria de ser tratado. Para quê? Para que assim você tenha um compromisso com os valores corretos, os valores que Deus determina. Então, pessoal, cuidado. O sentimento, que ele gera pensamento, pensamento gera ação, ação gera ato e o ato gera caráter. E o que define o homem é o caráter. Mas tudo começa no sentimento que você tem, a sua percepção da vida. A realidade é uma só, não é duas. Mas as percepções de realidade das pessoas, essas são infinitas. E aí, se você não tiver uma percepção pautada na Bíblia, você pode pensar qualquer coisa a respeito de qualquer assunto, e geralmente a nossa opinião estará sempre equivocada, pois nós somos seres falhos e ainda manchados pelo pecado. Então, turma, fé em Deus. Amém? Hoje o negócio está inspirado, hein? O Nando soltou um poema, e agora vamos embora. Vamos lá, Nando! O Gildo, turma, ele falou assim: é, né? Tão quantos sonhos foi sonhado aí e Deus te abençoou. Hoje você realizou com certeza muitos deles. Bacana demais ver essas histórias, que Deus continue abençoando e prosperando seus caminhos. Amém, Gildo, tamo junto, cara. Naquele vídeo que eu fiz uma visita, pessoal, na sede antiga da Águia, eu passei lá, tava aberto, estava dando uma pintada no canal. Pintada no canal. Pintada no prédio, dando uma pintura do prédio, fazendo a pintura do prédio, eu vi, entrei, nossa, que momento nostálgico, pessoal, foi muito bom, eu revivi cada momento, pessoal, desde o momento que eu vi o barracão, que eu entrei, a primeira refeição que eu fiz lá, eu fiz mesmo, pessoal, fiz literalmente a refeição que eu fiz, não é que eu fiz, comi, não, que meu pai pegou e minha mãe, meu pai falou: ó, meu filho, toma aqui, eu tenho uma amiga da família chamada Bernadette Neves. Ela me deu um kit de cozinha que ela tinha lá, panela, talher, frigideira, garfo, pá. E meu pai pegou e me deu uma compra. Eu falei: leva isso aqui. Era arroz, feijão e carne seca e fubá. Eu falei: tá bom. Passei acho que um mês comendo arroz, feijão, carne seca e fubá. Arroz, feijão, carne seca e fubá. Aí no dia seguinte era arroz, fubá e carne seca. Porque o feijão não tinha geladeira, turma. O feijão tinha que fazer aquela quantidade que era para um ou dois dias e só. E trabalhando duro, turma. Mas graças a Deus estamos aqui, pessoal, 17 anos depois, e a gente está aqui. Glória a Deus por isso. Valeu, Júlio, pelas palavras. Pessoal, acho que nós temos mais um membro da família BDM, e esse está entusiasmado, é o Nilvan Guir Fonseca. Tem vários comentários dele durante esse período. Ele falou assim: até que enfim o canal 4x4. É isso aí, Nilvan Guir. E aqui você percebeu, aqui é legítimo 4x4, puro sangue. Beleza? O Nilmandinho falou assim: muito bom no vídeo da S10. A Retífica Rondão, pessoal, no ar comentou: como consigo um manual desse? Lá no vídeo de montagem do motor da Hilux, o vídeo 89. Retífica Rondão, cara, esse manual que eu uso é da editora 7, lá de Belo Horizonte. Eu vou... manda um zap pra mim aí e eu te mando o contato deles. Ou quando ele está em contato comigo, eu mando ligar para você, beleza? Mas procura na internet aí, Editora 7 Treinamentos, que vai achar, tem bastante manual lá.
O Nando Alditec comentou, pessoal, Netão, relembrar é viver. É bom lembrarmos de onde Deus nos tirou e de onde nos colocou. É Ebenezer, até aqui nos tem sustentado o Senhor. Beleza? Não é Ebenezer, é Ebenezer. Não importa. A palavra está lá em Crônicas, pessoal. E fala que Deus nos trouxe até aqui. Então, pessoal, se Deus te levou até onde você está hoje, é porque Ele vai te levar aonde o desejo dele, o desejo dele para a sua vida vai se cumprir. Então não fique ansioso pelo dia de amanhã, não fique pensativo ou achando que Deus esqueceu de você. Não, se você está passando por um momento difícil, é porque Deus sabe que pode te treinar. É treinamento, pessoal. Deserto é a escola do Senhor, é treinamento. Então, e Deus te trouxe até aqui, é como eu sempre digo, eu também passo por momentos, tem hora que eu duvido de tudo, tem hora que você vacila. Aí eu lembro que Deus me trouxe até aqui, se Ele trouxe até aqui, Ele vai te levar para o meio do mar, para te deixar lá. Deus vai fazer assim, vou levar Ele até lá e vou deixar Ele lá. Não, Ele vai te manter até terra firme, até o ponto seguro, até onde quer, até Nova Jerusalém Celestial, beleza, turma? É isso aí, Nando, é Ebenezer mesmo, cara. O Gregory Corrêa comentou, pessoal. Oi, amigo, falaram que não dá para trocar buchas de braço de alumínio, mas pelo visto dá sim. Ó, Gregory, dá sim, cara. A gente trocou aqui na moral, cara. Na prensa, certinho, bonitinho. Nada de marreta, tá, pessoal? Bater marreta num braço de alumínio, você vai quebrar ele, é óbvio. O alumínio não tem a mesma elasticidade do ferro. O alumínio é um metal mais seco. Se você der uma pancada, ele quebra. Ele é mais leve. No entanto, ele é para... Ele tem uma elasticidade, claro, senão não estava na suspensão, né? Isso é óbvio. Eu estou dizendo assim, se você colocar ali numa marreta, como eu já vi gente trocando na marreta, você vai estragar a peça. A gente trocou na prensa certinho, com os gabaritos que a gente faz. Eu tenho bastante gabarito aqui, turma. Vocês viram que eu sou meio professor Pardal nessa hora de fazer umas ferramentas. Eu tenho bastante copo para soltar a bucha, colocar, enfim... Olha uma pergunta sobre cardan aqui, pessoal, do Edclay Gomes. Ele falou, troquei o rolamento do cardan e depois dos 80 km a Hilux começa a vibrar. Qual é o elemento correto do cardan? Edclay, se você trocou o rolamento, eu tenho certeza absoluta que o cara que trocou não marcou a posição dele. Você tem que alinhar ele, luva, cardan, entendeu? Sabe aqueles olhar das cruzetas ali que você viu no vídeo? Olha esse vídeo que você está, onde você fez a pergunta, pausa ele na hora que eu mostro o vídeo assim. Aquele é o elemento correto. Essa semana, pessoal, o Matheus, lá de Divinópolis. Matheus, cara, aquele abraço pra você e sua família, pessoal de Minas Gerais, hein? Uma hora eu passei para nós comer um pão de queijo. Ele teve o mesmo problema, ele trocou a cruzeta e o cardan ficou vibrando. No caso dele era a 60, 70 por hora, que é mais ou menos o que está acontecendo com você. E no caso dele, foi problema de alinhamento do cardan. Então eu tenho certeza que esse mecânico, ele não montou o cardan na posição correta, beleza? Qualquer coisa, me manda uma foto do seu cardan aqui, que eu te mando uma foto do cardan de Hilux para você fazer a comparação. Mas é só alinhar o olhar da cruzeta ali, ó. O olhar da cruzeta tem que estar todos alinhados. Não tem erro. Onde vou de você, gay, turma? Três na sequência, ó. Muito bom, parabéns, obrigado. Muito bom. E bateu palma assim. Valeu, Ivandi. E o Mário Castanho falou, valeu, grande Neto, Deus te abençoe, aquele abraço, Mário Castanho, você já é da família. E o Nivandir mandou mais uns aplausos aqui do vídeo. E por fim, hoje, pessoal, acabou de chegar o Cláudio Márcio, falou assim, muito bem explicado, parabéns, Netão, grande abraço. Parabéns, Cláudio, beleza? Então é isso aí, pessoal, tamo junto. O Nivandir agora já tá junto, o João Batista, lá de Santa Catarina, pai do Danielzinho, você é o Danielzinho? Falando no começo do vídeo, Netão, meu pai não conseguiu achar o defeito ainda. Dá uma olhada aí. Netão, o meu pai ainda não conseguiu arrumar com o Neto. E como é que é teu nome? Daniel. Daniel? Tá bom então. Legal, né, turma? Como eu digo pra vocês, o BDM é o canal mais familiar do YouTube. Amém! Então, galera, Nivandir, cara, obrigado pela sua participação, prestigiando nosso canal aí, tamo junto. Abraço a todos, o Gildo, o Maio Marinho, o Alessandro, o Ailton, o Dimas Godoy. O Dimas Godoy não falou de Maréia, mas o Mário Castanho falou. Maréia, turma, não acredito.
Beleza, turma? Como esse vídeo vai ao domingo, então, galera, boa semana para vocês. Que Deus abençoe a semana de cada um. Que o final de semana tenha sido abençoado. E que esse final de domingo também seja muito bem, muito abençoado. E Deus abençoe a todos. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Aquele abraço. O que é, Nilson? Quer saber? Cadê o pedreiro? Cadê o pintor? Essa obra não vai, Nilson. Não vai. Olha ele batendo palma dele. Vídeo China. Pessoal, vocês, vídeo. Messias, me ajuda, Messias. Espera aí, um minuto. Vídeo. O China tá por ali. Meu chinês, cadê o Mercedes?